Me apaixonei por uma menina que tem 1,60m e uma tatuagem do seu ex. Ela é do tipo que acaba uma família, basta encosta nela uma vez. Quero pegar ela, vou seguir dormir pensando na lavada dela. Vou aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela que te pega. Não vou seguir dormir pensando na lavada dela. Pegar.